Nesse vídeo você vai conhecer 5 dicas para donos de cães de primeira viagem. Sejam bem-vindos ao canal Mundo Dog. Aqui você vai saber tudo sobre o mundo dos cães e como melhorar o relacionamento com o seu. Se você é novo ou nova por aqui, inscreva-se no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Sem mais demora, vamos para o que interessa. Receber um novo cachorro em sua vida é sempre uma grande experiência. Especialmente se este for seu primeiro animal de estimação, trazer para casa um novo cachorro, apresentá-lo à sua família e ao lar e garantir que ele esteja saudável, pode ser uma experiência avassaladora. À medida que você e seu novo filhote se estabelecerem juntos, você criará um vínculo nos momentos do dia a dia, desde caminhadas pela vizinhança até massagens atrás da orelha e compartilhar o sofá. Você pode tomar várias medidas para ajudar seu animal de estimação a se ajustar à nova realidade. Com um pouco de paciência e preparação, seu novo cachorro logo se sentirá em casa. Dicas para donos de cães de primeira viagem. Dica 1: compre suprimentos. Vá até uma loja de animais local ou pesquise por alguma loja online para reunir os suprimentos que seu novo cachorro precisará. Certifique-se de comprar. Uma coleira, considere encomendar uma etiqueta de identificação também. Tigelas de comida e água. Uma cama de cachorro. Sacos de eliminação de cocô. Comida de cachorro. Sempre faça a transição para novos alimentos gradualmente para evitar causar dores de estômago. Brinquedos, como bolas de tênis ou brinquedos para mastigar. Quando se trata de brinquedos e guloseimas, é uma boa ideia começar com apenas algumas opções enquanto conhece a personalidade, o sistema digestivo e as preferências do seu cachorro. À medida que você aprende o que seu cachorro gosta, você pode adicionar à sua coleção. Dica 2: prepare sua casa para um novo cachorro. Antes de levar seu filhote para casa, certifique-se de que as pessoas e animais de estimação que já moram lá estejam prontos. Separe um local com a cama e os brinquedos do seu novo animal de estimação, onde ele possa se sentir seguro enquanto se ajusta. Mantenha os cabos elétricos fora do alcance, coloque lixo ou reciclagem em recipientes com tampa ou atrás de portas fechadas e esconda sapatos, meias e qualquer outra coisa que um cachorro possa mastigar em armários ou gavetas. Dica 3: dê ao seu cachorro muito tempo para se acostumar. Finalmente chegou a hora de apresentar seu novo cachorro à sua casa para sempre. Lembre-se que este momento emocionante pode ser um pouco assustador para o seu cachorro. Veja como você pode ajudar na transição. Deixe seu cachorro explorar a casa e o quintal. Dê a ele algum espaço. Seu novo animal de estimação pode, compreensivelmente, se sentir sobrecarregado. Tente equilibrar dar amor e atenção a ele com algum tempo sozinho, para que ele possa se acostumar com a nova casa no seu próprio ritmo. Dica 4: comece a treinar seu cachorro. Dependendo da idade e do histórico do seu novo animal de estimação, eles exigirão quantidades variadas de treinamento em casa, treinamento de obediência e socialização. Lembre-se, nunca é cedo demais para começar a treinar. Durante todo o processo de treinamento, consistência, paciência e reforço positivo são fundamentais. Certifique-se de que seu cachorro saiba quem é o chefe. Se você pegá-lo fazendo algo que não deveria, avise imediatamente que ele se comportou mal com uma voz calma, firme e desaprovadora. Recompense o bom comportamento com muitos elogios e guloseimas. Considere inscrever-se em uma aula de obediência canina, especialmente se você mora em uma casa ocupada e que pode não ter muito tempo livre para treinamento. Preste atenção aos hábitos e tendências do seu cachorro. Observe seu novo animal de estimação para saber se é mais provável que ele cause problemas em uma determinada sala ou área. Certifique-se de repreender o mau comportamento quando apropriado e considere mover as tentações para fora do alcance ou da vista. Espere ter algumas soluções ao longo do caminho. Seu novo filhote levará algum tempo e paciência para aprender suas novas regras. Não desanime! Dica 5: visite o veterinário para verificar a saúde do seu cachorro. Dentro da primeira semana, agende uma visita ao veterinário. Independentemente de o seu cachorro ter ou não necessidades veterinárias imediatas, esta visita ajudará seu cachorro a conhecer o veterinário e os técnicos, esperando reduzir o estresse durante as visitas de acompanhamento. O veterinário pode discutir os seguintes assuntos na primeira visita do seu cachorro: vacinas necessárias, castração,
implementar um plano de prevenção de parasitas de rotina, para ajudar a manter seu cachorro livre de problemas como pulgas, carrapatos, mosquitos e dirofilariose. Ter um cachorro pela primeira vez pode ser emocionante e avassalador, mas se você preparar sua casa e família, pacientemente ajudará seu cachorro a se estabelecer e fazer parceria com quem confia. Estará estabelecendo as bases para um forte vínculo com seu cachorro que durará a vida toda. Essas foram as 5 dicas para pais de caninos de primeira viagem. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Isso faz com que o YouTube mostre esse vídeo para mais pessoas. Se você ama seu dog e quer mantê-lo sempre saudável e feliz, acesse o nosso site na descrição. O canal Mundo Dog fica por aqui, e até a próxima!